Aloha, amigos ligados aí no Brava Connect. É, galera, você que ainda não seguiu nosso canal aqui no YouTube, inscreva-se já, aproveite aí para ativar as notificações. Tá caminhando pela areia, pague o seu ingresso. Ajude a retirar pelo menos 5 microlixos e assim vamos ajudar a preservar essa linda praia para as próximas gerações. Acabou encontrando um animal marinho debilitado, morto e até mesmo descansando. Entre em contato com o projeto de monitoramento de praias através do telefone 0800-642-3341. Vamos informar a praia e um ponto de referência para os nossos queridos biólogos irem até o local fazer o resgate desse animal e até mesmo preservar o local onde ele está. Praia Brava aqui, abre com séries de meio metro, com outras séries melhores. Não vamos deixar o seu lixo na areia, vamos preservar as nossas praias. Um ótimo dia de sol aí para vocês. Então, galera, vou ficando por aqui. Não se esqueça aí de se inscrever no nosso canal. Também comentar, compartilhar, convidar o seu amigo para assistir os nossos vídeos. Olha ali, mais uma boa série para entrando no seu visor. Ela acabou engordando, entrando para dentro do canal ali. Nada muito expressivo. Mas tem boas ondas aqui na frente do Hike Brava, galera. Então, eu fico por aqui com essa imagem linda lá do Morro do Careca. Olha só, um ótimo dia de praia para você curtir aqui com a sua família. Então venha você também, beleza? Tenham todos aí uma ótima quinta-feira e eu retorno aqui amanhã atualizando o Mundo das Ondas. Ravi Raimond para as transmissões do Brava Connection, seu canal de surf e culturiate, ou melhor, a sua revista digital aqui de Santa Catarina. Fiquem conectados conosco e vamos que vamos! Mas antes eu vou acompanhar aquela boa série que vem entrando ali. Vamos ver se ela vai formar aquela boa imagem. Ela vem ganhando uma pressão, boa direita. É só quebrar. E é isso aí, galera, eu vou ficando por aqui. Do lado direito do seu vídeo vai aparecer o ícone do Brava Connection. Inscreva-se. E do lado esquerdo teremos dois vídeos. Assista os nossos vídeos e vamos que vamos!